Bonsoir à tous, soyez les bienvenus, sejam bem-vindos à nossa collab de hoje com André Matias. André Matias, que daqui a pouquinho tá por aqui para a gente falar sobre o universo dos vinhos. Então, se você está aqui, me acompanha sempre, ou se essa é a primeira vez que você está me acompanhando, seja muito bem-vindo e bem-vinda. Eu tenho alguns pedidos. Primeiro, eu tô numa luz meio ruim, né, hoje, porque meu filho não dormiu. Então, eu me fechei aqui escondida em um quarto para conseguir fazer, em um escritório, na verdade, para conseguir fazer a nossa live. Salut, doutora Cleide Carvalho! Olá, já temos aqui o André Matias Sommelier. Vou chamar ele para participar aqui ao vivo comigo. O papo vai ser sobre vinhos, sobre o universo de vinhos en français. Então, vamos lá. Olá, Bonsoir! Olá, tudo bonsoir, bem? tudo bem? Prazer, André Matias, seja muito bem-vindo e muito obrigada por estar aqui hoje, essa noite, comigo. É um Isso, prazer é prazer. meu. Você está num ambiente muito mais bonito do que eu. Estava falando que meu filho não Obrigado. dormiu, então eu estou escondida aqui em um escritório que dê para fechar a porta, porque o resto dos ambientes eu não consigo fechar a porta dessa casa. Bom, que Certo. massa ter você aqui, porque muita gente. Olha lá, Sabrina Moraes, cucu. Muitas vezes as pessoas me perguntam sobre o universo dos vinhos em francês, então nada melhor do que um especialista sobre isso para falar um pouco sobre esse assunto. André Matias, você pode se apresentar, por favor? Quem é você? Sim, claro. Eu sou o André Matias, sou sommelier, moro no interior de São Paulo, São José dos Campos. Atualmente sou sommelier itinerante, já trabalhei em vinícola e até entrei em contato com a Elisa, né, para a gente fazer isso, essa live, porque é uma, no meio do mundo dos vinhos nosso, principalmente do sommelier, há uma certa dificuldade com a pronúncia do francês e todos os termos técnicos. A sua grande maioria vem de origem francesa, né? Sim, o universo dos vinhos é diretamente ligado, né? E aí você me pegou para aluna também, porque eu sinceramente conheço muito pouco, assim, apesar de ser francesa, de gostar de vinho, eu não sou uma especialista nesse assunto, né? E às vezes as pessoas me perguntam, eu mesma não sei algumas coisas. Eu sei pronunciar as palavras, eu sei, mas eu não vou saber explicar coisas técnicas. Então é muito bom tê-lo aqui comigo hoje para poder falar sobre isso. O pessoal que está perguntando se a live vai ficar salva. Sim, a live vai ficar salva aqui no meu Instagram. Mas é sempre melhor vocês participarem ao vivo, né? Para poder fazer perguntas, etc. Então, vou Isso. aproveitar que a galera está aqui entrando ainda para perguntar. Se vocês que estão aqui assistindo, se você que está aqui assistindo é um ativador ou uma ativadora, ou seja, se você é meu aluno do meu programa completo de francês ativo, coloque aqui, por favor, hashtag ativador ou ativadora. E se você ainda não é, seja bem-vindo, de qualquer forma, porque você vai tirar muito proveito. Eu estou de caderno aberto aqui para também aprender com todo mundo. Alors, Matias! Primeiro, conta uma coisa. Para ser sommelier, né? O que é ser sommelier para quem não sabe o que é sommelier? Bom, sommelier, ele é aquela pessoa responsável pela curadoria dos vinhos, pela elaboração da carta de vinhos no restaurante, gestão de uma adega, ou trabalhando, conduzindo degustações e vinícolas, confrarias. Ou seja, ele é aquele especialista em vinhos. No meu caso, sim, de vinhos, mas temos sommelier de cerveja, de água, de tudo que você imaginar, nós temos hoje em Acho até dia. que eu tô tomando uma água que os sommeliers de água devem gostar. Sim. San Pellegrino, água com gás, muito bom. Maravilha! E como você estudou isso? Você estudou aqui no Brasil mesmo? Sim, no Brasil. Tem o curso de sommelier no Brasil, ele é um curso técnico, então ele tem várias escolas. Tem três que são referências no Brasil, que é a ABS, Senac e W7. O W7 é mais conhecido internacionalmente. E os outros dois também são muito bons. Eu estudei no Senac, que é uma referência no estado de São Paulo, e tem a ABS também, que tem vários lugares do Brasil. Perfeito. Por que que você escolheu essa profissão? Primeiro porque eu sempre brinco com a turma, né? Todo apaixonado por vinho procura mais conhecimento. E eu entrei nessa área querendo aprender somente. Aí a gente brinca que o bichinho do vinho mordeu a gente, né? E aí que eu resolvi trabalhar nessa área. Mas primeiramente foi paixão. Você sabe que eu tenho a mesma coisa com o café, com o universo dos cafés, que não existe assim exatamente sommelier de café, mas praticamente.
E o barista é muito, muito próximo. Exato, é que o barista é o especial, Ele é a tá mais pessoa que completo até. faz, é, Faz o café. exato. E eu sou uma viciada, assim, eu não sou barista, mas eu sou uma viciada em café. E meu pai fala que eu sou uma fresca do café. Mas vamos lá. E aí, o que, quando você começou a estudar isso, você já tinha algum interesse pelo francês ou nada? A língua francesa sempre me trouxe paixão, eu sempre gostei. Eu gosto de algumas cantoras, as escuto muito seriado francês, eu gosto de assistir. Então, acho que é uma língua muito elegante, muito charmosa. E quando você se deparou assim com os estudos de fato, você imaginava que ia encontrar tanto vocabulário em francês? Não, no começo não. Pensava que era só as uvas, os nomes das uvas que são de origem francesa, mas depois eu percebi que praticamente todo, quase todo, acho que chutaria que 70% dos termos técnicos na área de vinho vem do francês. Então tudo em francês. Tem uns que são até difíceis de você traduzir. Não dá para você traduzir ao pé da letra, mas um significado, né? De alguns O próprio termos. nome da profissão, né? Sommelier já é um Não nome. é. Sim. Perfeito, então vamos lá. Começa a ensinar aqui pra gente quais são os termos, né? Não sei se você prefere começar pelos nomes das uvas ou o que que você gostaria de começar. Que aí a gente vai falando assim: você pode falar como se diz normalmente aqui no Sim. Brasil e eu vou falando como seria de fato em francês. É. Tá bom. É, você tem aquela listinha que eu mandei para você? Vixe, Maria, onde você Não, me mas não mandou? tem problema, eu vou André, falando aqui. melhor É, eu você me tenho. falar. Não, eu Peraí, vou falando, André, pode deixa eu ficar fazer tranquilo. uma coisa. Eu vou E o pessoal escrever aqui. tiver, e o pessoal quiser escrevendo, a gente vai comentando também. E eu vou fazer o seguinte também. André Matias, deixa eu pôr aqui. Como que é o seu Insta mesmo? André, underline, Matias, né? Ah, é tudo junto, né? Isso. Peraí, para deixar salvo aqui para quem entrar depois. Matias é sem TH, né? Porque o meu irmão Isso, chama sem Matias TH. também. Eita, mas é Matias Sommelier tudo junto, sem ponto, sem nada? André, underline, Matias, sommelier. Renata, ajuda aí, escreve para mim no comentário. Pedi para Ó, eu escrever isso. escrevi, mas não é assim. Daqui a pouco a Renata vai mandar e aí eu arrumo. Eu acho que não é assim, ou é assim? Não. Underline, André Matias. Ela está escrevendo no Ah, tem comentário. outro underline. Pronto, pronto, já achei, já achei. Deixa eu escrever inteiro. Conversa Aí, com André, underline, Matias, underline, sommelier. André, underline Matias. E o que que você está fazendo agora? Porque não tem restaurante aberto, né? Não, nós estamos parados. Só vendendo vinhos para particular. A Renata mandou. E aí, tem muito particular que Sim, o pede. pessoal que conhece nosso trabalho acaba comprando, principalmente pelo Insta. A gente normalmente toda semana te manda algumas indicações, fala de algum vinho. Agora, hoje estou fazendo essa live com você, a semana que vem a gente começa a fazer só sobre vinhos. Então, isso ajuda muito. E não é só comigo, viu? Perfeito. Todo mundo dessa área está parado. Eu imagino, claro, imagino. Então, vamos lá, me A conte. gente podia começar com uma referência francesa, né? Que é o espumante, o champanhe, certo? E aí, então, em francês, a gente tem uma pequena diferença que é no apoio para falar a palavra, né? Não tem muita diferença no som, apesar de que o som é um pouco mais aberto ao final. Mas também tem uma história engraçada, né? E curiosa, é que Champagne é uma região em francês. Então, a primeira coisa que a gente não vai falar é esse ane, né? Champagne. A gente fala champagne, bem aberto esse A. Champagne. E é uma região da França. E aí, a curiosidade que você, no caso, deve saber é que, na verdade, o único champanhe real é o produzido em Champagne, né? Porque os franceses têm muito essa coisa, assim, esse apego com o que é produzido em cada região. E aí, o champanhe precisa ser produzido em Champagne, para É ser isso mesmo. champanhe de Por isso que eu ia verdade. começar por ele, porque na produção dele, dessa região, tem muita coisa de termo técnico, começando pelo nome. E os espumantes que são feitos fora dessa região é chamado Crémant. Clément. Crémant? Clément. Clément. Crémant?
Clément, que também tem uma curiosidade, que é um nome. Por exemplo, isso você está me ensinando, eu não sabia que Clément era espumante que é feito que não seja em champanhe. Até porque, por exemplo, na minha família, por exemplo, Natal, essas coisas, as pessoas compram champanhe de verdade, tipo, da região de champanhe, né? Tipo de champanhe, aí, enfim, servem isso. A única outra palavra que eu lembro, que aí é bem uma questão cultural, é champumi, é uma, o O do Borogodó. Champomy? Champumi, Essa eu não champumi conheço. é champanhe para criança, é de tutti-frutti. Horrível. É Imagina. sem álcool, obviamente, imita champanhe, é só tipo uma coisa que as crianças tomam no Natal, assim, para fingir que estão brindando também com os pais. Mas isso já é uma curiosidade, porque aqui no Brasil a gente não tem nada disso, né? Tipo, de um álcool que a criança acha que tá tomando álcool também. Tipo, seria muito mal visto, mas já é meio que uma educação de que aquilo faz parte da cultura, né? É que é diferente do Brasil, na França, o vinho é considerado alimento, né? Não é considerado bebida alcoólica. Isso implica em É considerada posses. bebida alcoólica, mas as Em questão pessoas de tomam. posse, culturalmente é muito mais aceitável, né? É, tipo, pode tomar no almoço tranquilamente. As pessoas podem, no meio do dia do trabalho, tomar um copo de vinho, tá tudo bem. Uma taça de vinho, tá tudo bem. O que aqui no Brasil é um pouco estranho, né? Tipo assim, você vai sair na sua hora de almoço tomar um vinho? Não, não vai fazer isso. Não é Meio comum. se seu chefe te pegar, ele vai achar que você tá enchendo a cara. Então, Clément. Agora, a outra coisa. Então, Clément termina com um T. Oi? Isso. Pode falar, termina Que com T. termina com a letra T, né? E as pessoas que não sabem, né, que vem essa palavra escrita, escreve aí, galera. Ah, tem espumante da Barbie. Eu não sabia disso, ó, que tinha espumante da Barbie, gente. Mas Tem as esse pessoas que álcool veem também. as pessoas que veem Clément escrito podem querer falar Clemente, né? Clément. E Clément é um nome também. Então, essa também é uma curiosidade, que é o nome de um homem, tipo Clemente, né? Que em português a gente não é muito comum, mas em francês é. Sim. E outra coisa, né? O método de fabricação dos espumantes na região de Champagne, tem um nome que é Champenoise. É isso, eu não sabia. Champenoise, como é que escreve? Escreve aí para mim, por favor, ou alguém. Ah, é Cremant, Cremant. Crema. Com R. Isso. Ah, eu As tava Molina achando que era escreveu. Clément. Clément. Champenoise, escreve aí. Champenoise. Champenoise. Aí esse E, ele precisa ser bem fechado em francês. Praticamente, ele desaparece. Champenoise. Champenoise. Sempre que a gente tem um E sem acento, mesmo que seja no meio de uma palavra, ele praticamente some. Champenoise. Então, o que que é Champenoise? Como que é, assim, o modo de fabricação? Aqui no Brasil nós chamamos de método tradicional. É o método que ficou famoso pelo monge beneditino Dom Perignon, que todo mundo conhece por ser um dos espumantes dos champanhes mais caros, né? Ele é o quê? Ele é um vinho tranquilo, que a gente chama de o vinho base, o licor base, e depois é acrescentado o açúcar e leveduras dentro da garrafa, para que ele continue a fermentação. Aí sim ele vai adquirir outra, que vai ter um subproduto, que é a perlage, são aquelas bolhas de gás carbônico. Legal, porque perlage vem de perla, que são pérolas, né? Então, perlage tem uma delicadeza já na própria palavra. E você falou Isso. certinho, porque no caso aqui também tem um E, que também praticamente desaparece, né? Ah, não, não tem. Perloise. É perloise? Na pelagem, eu vou escrever aqui. Perlage, perlage. Perlage. É isso, e quando é feito nesse método tradicional, as bolhas são muito mais delicadas, pequenas e delicadas, e mais persistentes. Por isso que os champanhes são tão famosos e bem mais caros. E essa E que é a também. grande diferença entre o champanhe feito em champanhe e o resto? Não, porque, por exemplo, você pode ter espumantes de outras regiões que são feitos método tradicional, igual no Brasil nós temos espumantes método tradicional que são tão bons quanto. Mas ele tem que ser método tradicional, que é o que imita o de champanhe, que foi o original, né? O primeiro. E outra curiosidade também do champanhe, ele tem um processo que, para você tirar o excesso de borra, de levedura, você faz a degorge. Eu vou até escrever aqui como que é. Que eu acho que não sei se a pronúncia está certa. Eu acho que tá. Degorge. Escrevi aí. Que é você retirar, Degorge. você.
Até peguei aqui um espumante, que ele é feito de método tradicional. Ó, que chique. Eu devia Então, ter trazido o meu, né? Que eu tô de dieta, esse não gosto é esse desse aqui é negócio de. nacional. Esse aqui, ó, não sei se vocês vão conseguir ver pela imagem, ele tem as borras aqui no fundo ainda. Ele não foi feito esse processo que eu tô falando. Você resfria aqui essa ponta, o gargalo, a ponta onde vai aqui essa tampa. Você resfria menos 25 graus e tira. Ele vai congelar essa parte sólida e você tira. Só que antes de você fazer essa parte, você tem um outro processo que é muito interessante, que é a remoagem. Que é você girar, você deixa ela descansando nessa posição e vai girando todo dia, várias vezes ao dia, 4, 6 vezes ao dia. É uma Cu, né? pessoa. Remuage. Remuage. Remoagem, cu. Vou até Então escrever. é esse U é bem do francês. E aí eu vou voltar aqui à palavra Remoage. dégorgement que você trouxe. Gosto, não. A palavra dégorgement, gorge, é garganta. Então faz sentido, né, que chame dégorgement, que é tipo desengargantar alguma coisa, tirar da garganta. E remuage é a mistura. O ato de misturar, né? O nome que a gente dá a isso, a misturar algo. Remuage. Você vai inclinando e vai girando a garrafa para que o sólido fique aqui na ponta, no gargalo, aqui no pescoço dela, para Isso depois por você quantos retirar. dias? Depende. Porque você faz essa parte primeiro você vai ter a fermentação dentro da garrafa. Acabou a fermentação, você vai continuar fazendo essa degote para todo o sólido ir isso pode demorar de 20 a 30 dias. E um champanhe mesmo, ele vai ficar pelo menos 6 meses dentro da garrafa antes de ser vendido. E se E for um esse que você safrado, tá. 15 meses. Esse aqui é o nacional. Mas isso não, você não precisa fazer, tipo, foi feito onde fabricaram, é isso? Esse aqui eu não preciso fazer. No caso desse aqui, eu até peguei ele por causa disso. Tem um outro tema. Esse aqui ele não foi feito a degorge. Então, os sólidos, não sei se você vai conseguir ver aqui no fundo Ficam da os garrafa. cristalzinhos. Ele ainda está aqui. Quando ele não é feito a degorge, a gente chama de surly, sobre borras. Como é que escreve? Escreve aí para mim, que aí eu Vou pronuncio escrever aqui. tudo. Tô anotando as palavras, depois eu vou fazer um post em sua homenagem. Crémant, Surly. perlage, dégorgement, Surly. remuage. Que hoje é um espumante que está muito na moda, porque ele é mais barato um pouquinho. E você ainda tem as leveduras, ele é um espumante vivo. Tipo uma kombucha com gás, com álcool. Isso, bem próximo. Isso mesmo. Olha só, Surly. Surli, aqui a gente tem duas palavras, então, né? Sur, que é sobre, li, que então Isso. você falou que é borra, né? Eu não sabia essa. É, só que eu acho que a tradução literal é mentira, alguma coisa assim, não é? Se eu for procurar Não, no. Não sei, parece mas em inglês mentira, mas não é, não. é sobre borra. É sobre borra. Sobre borra, li. Porque esse Surli. processo você precisa ter para fazer a degorge, você precisa ter a máquina. Os pequenos produtores não têm essa máquina, que nem esse que eu tenho aqui é de um pequeno produtor. Então ele não faz. Ele faz todo o método tradicional, mas ele não faz a degorge. Ele deixa com as borras, com a levedura. Interessante, super. A minha, olha, vivendo e aprendendo. Eu mesma aprendi um monte de palavras já hoje. Essa certeza que Por isso que eu queria começar com champanhe, né? Com espumante, que eu acho que ele é o que agrega bastante termos e é o mais famoso, né? e aí, quando a pessoa não faz esse processo todo de dégorgement, remuage, etc., e fica então surli, né? Vale menos o espumante? Financeiramente, sim. Aí vai do gosto. Eu gosto muito desse aqui. Ele é mais rústico, né? Ele não é tão delicado quanto que ele não passa por filtragem, não passa nada disso. Não faz a degorge. Então, ele é mais rústico. Vai muito do gosto. Mas, financeiramente, ele vale menos. Super. Ó, o pessoal tá perguntando, não é manualmente que gira a garrafa? Sim. É manualmente, mas você vai girando manualmente a garrafa. E você também tem equipamento que gira, faz essa remoagem. Agora, a degorge, você precisa congelar a menos 25. E você tem um equipamento. Se vocês procuraram na internet o equipamento que faz, você encaixa ele e quebra a garrafa e tira a parte Quebra a garrafa, mas aí, e aí? Aí Estou você coloca, impactada aqui. Quebra a garrafa. faz o transvase. É, Hoje quebra a você tem garrafa máquina. num processo assim super seguro que não fica nenhum Super seguro. vidrinho.
É igual a sabragem. Que também é outro termo, né? Sabrar. Sabrage. Sabrase. Sabre, porque é, tipo, vem de sabre mesmo. Então, de Isso. uma faca, de uma espada, né? Sabrage. Isso. Que diz a história, né? Que tem várias versões, mas a que a turma mais gosta, mais romântica, é que Napoleão Bonaparte comemorava suas vitórias sabrando o espumante. Como ele estava em cima do cavalo, ele, com o seu sabre, ele tirava, cortava a garrafa, né? Sabrava. Essa é a história Sabrage. romântica. Caramba, E quantas sempre palavras. espumante. Tudo isso só de espumante. Super. E o espumante vale mais do que vinho? Financeiramente, não. Os vinhos mais caros do mundo não são espumantes. São os da região de Bordeaux, de Borgonha. São franceses, mas não são E espumantes. por que que são dessa região, dessas regiões? A França, quem estuda vinho sabe que a França é um dos países mais difíceis porque ele tem 11 macro-regiões, que a gente separa assim, as regiões produtoras. Você tem Languedoc, Provence, que é famoso pelos rosés, Bordeaux, Borgonha. Essas são a Rhône, são as macro-regiões. E dentro dessas regiões você tem várias outras pequenas regiões, micros, minis e micro-regiões. Você pega Bordeaux, Borgonha, você tem mais de 16 cada uma delas. Então, por você pega Petrus Pomerol, que é um dos caros, ele é. Você vai achar uma garrafa, uma safra 85 por R$ 500. Coisa absurda. E uma É, então, garrafa também. custa quanto? Vamos Não, para valores humanos. então. É, então, uma das mais caras hoje que se tem conhecimento nesse valor, uma garrafa de R$ 500, Ah, uma garrafa R$ 500. uma garrafa, que eu Vixe, acho sonhos da absurdo. vida, gente. Nunca. Você já experimentou desse? Não, nunca. Eu conheço uma pessoa só que experimentou, que ela E achou brincou que é tudo comigo. isso mesmo? Ela brincou, falou que o vinho é maravilhoso, que é complexo, tudo, mas ela preferia a parte dela em carro. Que ela falou, ela fez as contas brincando, que ela falou, me convidaram para fazer a. Acho que acabou a bateria, né? Tô te Me ouvindo convidaram. normal. Tá vendo? Então, tá bom. Que convidaram ela para fazer o serviço e que em troca, não iam pagar ela, mas que iam dar uma taça para ela. Ela fez as contas, calculou a quantidade de ml e falou assim: nossa, eu bebi R$ 17, eu preferia um carro do que o vinho. Caramba, imagina. Mas são curiosidades, são vinhos que são poucas pessoas no mundo, até quem trabalha, é raro poder degustar. Não sei se vale tudo isso. É, às vezes é mais o status, né, do Mas vinho. porque a precificação não está ligada à qualidade, está mais ligada à raridade. Um vinho desse ele é muito mais raro do que ele não é 500 vezes superior a um vinho de R$ 1.000. Também nunca tomei um vinho de R$ 1.000, mas vamos lá. Olá, Não então. tem essa proporção. Alguém tem mais pergunta? Eu vi aqui que a galera tá falando de terroir. O que que é terroir? Terroir é uma palavra que não tem do termo técnico não tem a tradução literal, né? Porque terroir agrega várias coisas. Terroir tá incluso o clima, a terra, o tipo de solo, se é argiloso, se é calcário, que tipo de solo que é, a incidência de sol. É tudo aquilo que afeta, tudo que está ligado na viticultura, ou seja, na onde você planta as uvas, tudo aquilo que influencia na produção da uva. Do meio Perfeito. ambiente influencia o terroir. Uma época, meu irmão mora na França, né? Ele inventou de fazer queijo. Ele virou piada na família, porque ele foi morar na França e começou a fazer queijo, ao invés de comprar o queijo, né? Tipo, tem queijo em qualquer lugar. Mas eu só tô lembrando disso porque ele tinha muita dificuldade quando tava fazendo, porque a cada dia a temperatura é diferente. E você precisa ter um controle muito grande, tipo, da pressão atmosférica, de tudo. Imagino que com vinho seja a mesma coisa, né, na produção. Por isso que se produz também em cava. Dolly cava. O que que é cava? Que às vezes as pessoas veem escrito nas garrafas e leem cave, né? E não é cave, é cave, cave, une cave. É a cava terminada com A, né? Ela também é o espumante o espumante método tradicional feito na Espanha. Porque Olha só. cada país tem o seu nome para o espumante. No Brasil nós chamamos de espumante,
mas é na Espanha, cava. E a cava local é onde você armazena os vinhos. Normalmente está abaixo da terra e você tem uma temperatura controlada. Normalmente você procura um ambiente onde a temperatura vai estar baixa, pouca incidência de luz, para que o vinho consiga amadurecer sem estragar da melhor maneira possível. Eu conheço cavas que tem. Foi para uma cava aqui na Serra da Mantiqueira, numa vinícola. Ela fica 13 graus, mais ou menos o ano todo. E sem controle de temperatura externo, de equipamento, nada. Tipo uma gruta, quase. É tipo uma gruta. E é Ah, uma engraçado. curiosidade. Pode Pode falar. falar. Não, eu ia Não? falar só para a gente falar de espumante. Uma curiosidade são das viúvas, né? Conta essa história. Por que que tudo chama Veuve Clicquot, Veuve, não sei o quê. Isso da é de 1800 e pouco, já por causa das doenças, das guerras, as mulheres acabavam ficando viúvas e assumiam os negócios da família. Então elas começaram a colocar o nome. Tanto que a Veuve de Clicquot, que é uma das mais famosas, foi a que trabalhou nesse processo de remoagem, foi ela que inventou. Dom Perignon, ele fez o controle, já existia o espumante, mas ele fez o padronizou as regras. E ela fez essa parte de remoagem, porque o champanhe só pode ser feito de três uvas, a partir de três uvas. Que aí nós temos outros dois termos também para isso. Quando a uva é só de Chardonnay, ele é blanc de blanc. Blanc de blanc. Blanc de Blanc blanc. Olha só, de blanc de blanc. Aqui a gente não vai falar, tô anotando. blanc. Isso, né? Blanc de blanc. A gente não fala do C, tá? Quando a gente tá falando da cor branco, né? Aqui a gente como se estivesse falando a cor branco. Isso. Blanc de blanc. E aí a gente tem. Galera, você já escreveu aqui, blanc de blanc, o segundo blanc é com S? Isso. Curioso. Blanc de blanc e blanc de noir, curioso. Mas, de qualquer forma, se pronunciam iguais, blanc, blanc. Então, eu Blá. tenho que ir. Isso, perfeito. Eu não falo C e eu faço uma abertura da boca que não existe em português, né? Que eu brinco que é batata quente, que eu imagino que eu tô com uma batata quente na boca e não quero queimar o céu da boca. Blanc, blanc. E blanc de noir, lembrando que é OI. Oi, sempre vai ter o som de uá. E eu só vou retomar aqui mais uma coisa. Esse aqui é um detalhe também. Eu tô sendo óbvio, gente, que vocês falarem como fala-se no Brasil, tá tudo certo. Mas a gente tá aproveitando aqui para aprender duas coisas ao mesmo tempo. Isso. Então, a palavra viúva em francês tem um som assim, ó, veuve. Eu vejo muitas vezes as pessoas falarem vouve ou veuve, ou sei lá como é que falam, mas falam de um jeito que não é exatamente em francês. Em francês a gente fala veuve, veuve. E aqui esse som de né, da palavra veuve, eu chamo de cara de vômito. É como se estivesse com uma cara de enjoo. Veuve, veuve, veuve. Então, veuve de Clicquot, para vocês saberem como fala. Certinho. Blanc de blanc, blanc de noir. Qual que é a diferença de blanc de blanc e blanc de noir? É o tipo de uva? Sim, terminar de escrever aqui, mas o Blanc de Blanc, ele é feito só da Chardonnay, que é uma uva branca, e a Blanc de Noir, ele é branco, mas ele é feito da uva, ele pode ser feito de Chardonnay, Pinot Noir e Pinot Meunier. Estou Mene, escrevendo. Meunier. escreve aqui para mim. Acho que é assim, deixa eu ver aqui. Meunier, se for só com U, é Meunier, Meunier, Pinot Meunier. Pinot. Assim, ó. Pronto, corrigido. Peguei aqui na colinha Meunier. aqui. Ah, tá. Meunier. Tem uma musiquinha que eu canto pro Theo que é assim. Meunier, tu dors, ton moulin va trop vite. Meunier é o cara que cuida do moinho. Meunier. Então vem daí. Essas duas uvas são tintas, mas você não usa casca, só usa a parte de dentro dela. Então ela branca, por isso que é branco, branco de tinto, né? Blanc Que de Noir é a curioso. Aí tradução. como tira essas cascas? Manual? Não, né? Hoje em dia é máquina tudo. Não, hoje em dia tem máquina. Você tem Imagina a. a trabalheira que não era tirar a casca de todas as uvas. Mas eu fiz estágio no começo do ano, até esse dia onde eu fiz estágio, que você faz o desengaste manual, você tira uva por uva na mão.
Caramba, para fazer uma Eu garrafa, faço. você precisa de quantas uvas? Olha, quantas uvas eu não sei, mas a gente calcula em peso, de entre 1.100 gramas a 1.500 gramas. 1,1 kg, 1,5 kg. Vai depender da uva, da qualidade da uva. Mais ou menos para você fazer uma garrafa. Impressionante. Tripé, você prefere espumantes do que vinho não espumante? Olha, eu sou bem eclético, eu gosto de vinho para cada ocasião. Por exemplo, hoje eu estava pensando em abrir esse espumante, mas como o tempo aqui ficou um pouquinho mais frio, eu abri um tinto. Eu acho muito da ocasião, né? Tô num momento de festa, lógico, o espumante é bem melhor. Comemoração, calor, Isso também praia. dá uma diferença grande cultural, porque na França, no verão, se toma muito vinho rosé e vinho branco, mas vinho rosé se toma muito, muito. E aqui no Eu Brasil gosto de. é muito raro tomar vinho rosé. Se vinho rosé ainda tem muito preconceito. Eu É, tipo, acho isso coisa de estranho. menina. Sendo que Isso aqui o mesmo. nosso clima seria muito melhor vinho rosé do que vinho tinto, muitas vezes, né? Rosé é branco e espumante, o clima nosso. Tinto, mas só agora no inverno, normalmente, né? Mas o rosé eu já vi muito preconceito de que rosé é vinho de mulher. E não é, pelo contrário. Você pega os de Provence, eles são bem complexos. Eu acho que o vinho é de qualquer um. Quem quiser beber, beba. A minha família é da região do sul, né? Da região de Languedoc, Muito bom. Languedoc-Roussillon, e da região de Provence. Então a gente toma bastante no verão, toma bastante vinho rosé. E eu vi aqui tem gente que abriu um vinho. Quem mais abriu um vinho? Eu não abri, gente. Tô pecando. Eu abri uma água com gás para celebrar este momento. Ó, abriram o Sirá. Sirrá, quem mais abrir um vinho pode colocar aqui nos comentários. Voilà. E aí, que mais você vai nos ensinar hoje? Nós falamos bastante dos espumantes, né? Ah, também tem a classificação, né, dos espumantes em relação à quantidade de açúcar. Como Nós que é? podemos falar o extra brut. Como que é? Extra brut. Ah, extra brut. Extra brut. Extra. O X em francês ele pode ter um som de gz ou de x. Aqui nesse caso, extra é como se fosse um K e um S. Extra brut. E a palavra brut é uma exceção, porque normalmente a letra T ao final das palavras não é pronunciada. Mas em brut ela é pronunciada. Então eu falo extra brut. Extra brut. Que, na verdade, isso daí são uma classificação em relação ao açúcar residual, aquilo que sobra, que a levedura, como que funciona a transformação, a fermentação alcoólica, onde a gente transforma suco de uva em vinho. As leveduras, normalmente, você pega os vinhos mais caros e são leveduras da selvagem, leveduras da região, você não utiliza levedura sintética, essas leveduras vão fazer o consumo do açúcar e o subproduto vai ser gás carbônico e álcool. O gás carbônico no vinho tranquilo você vai deixar ele para a atmosfera e o espumante você vai armazenar ele na garrafa. Essa é a diferença do modo geral. E aquele açúcar que a levedura não come, porque tinha até uma professora que ela brincava que as leveduras morriam felizes, que elas morriam alcoolizadas, porque quando aumenta a quantidade de álcool, elas morrem pelo próprio álcool. O álcool é um esterilizante. Então, por isso que você não consegue adições, teor alcoólico muito alto em bebidas fermentadas. Então, o extra brut, o brut é o açúcar residual, o açúcar que a levedura não ingeriu, não consumiu. E o brut, por exemplo, são menos de 12 gramas por litro de E aí, açúcar. isso deixa mais seco ou não? Isso não é. E quanto menos açúcar residual, mais seco ele é. E quanto mais açúcar residual, mais doce ele é. Então você vai do extra brut, que pode ser de zero açúcar, 0 a 6 gramas de açúcar por litro, até o doce, que é o du. Du. DOX, né? Acabei de escrever. Du. Que é o mais doce, que é acima de 50 gramas de açúcar por litro. Então você imagina como já fica bem doce. Aí, na França, nem gostam muito desses vinhos assim. É que no Brasil é raro encontrar. DMC que a gente acha muito. Que é o intermediário, que aqui no Demi-sec. Brasil. É isso. É escrever aqui, então não. É isso mesmo. E o Então, o que o pessoal du, gosta. mais uma letra final aí que a gente não fala em francês. A gente fala du. Nunca pronunciei esse X aí.
do Aí você tem Unicef. algumas características, né? Dependendo da uva que você utiliza, por exemplo, no Brasil, se tem muito espumante de moscatel, ele acaba sendo mais indo mais para o doce, porque ele vai ter bastante açúcar, ele tem mais açúcar do que as outras uvas. Então ele A sobe um Babi até pouco em perguntou temperatura. sobre isso. Ela falou: Du é mais doce que moscatel? Ou não? Bem mais doce. É tipo o quê? Tipo um vinho do É um Porto? suco quase. Não chega a ser licoroso, mas ele vai ficar bem doce. Porque ele não vende muito, porque não agrada muito as pessoas. As pessoas gostam Como? do doce, mas Fala não. algum pra eu ver se eu já tomei. Será que eu já tomei? Olha, é difícil, viu? De nome de cabeça. Tem a ver com Soterna? A Sem Molina perguntou Não, isso. isso aí já é um vinho de sobremesa mesmo. Mas não é esse vinho de Aí, sobremesa, não, não. ele já é doce, ele já é doce. Pela essa classificação, ele já é doce. Ele é um. Aí o licoroso também entraria, né? O vinho do Porto, colheita tardia, o É, aressoada, né? Soterna já tomei. Soterna na minha família, às vezes tem, assim, tipo. Ah, alguém leva para uma sobremesa. É vinho de sobremesa. E aí tem Soterna. na Espanha, ali já próximo, ali já tem o Jerez, né? Mas francês não toma vinho espanhol. Não, na verdade, os europeus a gente chama de bairrista, né? O francês é o vinho francês, o português é português, e assim vai. É, eu não me lembro assim na minha família de tomar vinho de outra região. Sim, minha família, como ela é do sul da França, não é muito longe da Espanha. Então, assim, acontece de comprar presunto cru na Espanha e, tipo, ter no Natal. Mas vinho Entendi. não, vinho é francês. Vinho francês. Inclusive, tem até uma história, assim, que uma vez eles vieram passar ano novo aqui no Brasil, minha família é toda da França, e meu pai comprou você deve até saber qual que é, eu sou péssima, não lembro. Um espumante brasileiro muito famoso, muito conhecido, que ganhou muitos prêmios. Qual que é esse? Tem vários, mas tem um famoso que ficou na mídia tempo atrás, Casa Perini, foi o terceiro. Tem um nome, Casa Valduga? Não, Casa Valduga é outra coisa, né? Cavagazzi. Não, Cavagazzi. acho que era Casa Perini, então. Sei lá, meu pai Casa comprou Perini um acho que foi assim. a terceira, 1 ano, 2 anos atrás. Eleita a Não, terceira faz melhor do mais tempo mundo. do que isso. Faz tipo uns Mas. 5 anos. Enfim, meu pai comprou achando que estava arrasando. Aí só de ver que era brasileiro, meu tio assim, não vou tomar um espumante brasileiro. Eles são bem chatos. Mas Casa espumantes não são Valduga mais falaram, ó, Casa sim. Valduga. Casa Então, Valduga. era esse. Bom, beleza. E aí, qual a nossa próxima aula? Nós estamos ainda na forma de terroir, falando das viúvas. Ah, você falou da região Appellation de. Ah, isso aí eu vou ter que escrever. Appellation d'origine contrôlée, Isso. AOC. AOC. Então, isso, a gente, enquanto você vai escrevendo aí, Appellation d'origine contrôlée, isso é uma coisa bem interessante, porque não é só para vinhos. Appellation d'origine contrôlée, que você vê nas embalagens em francês, e assim, até supermercado aqui brasileiro, você compra um queijo de fato francês, ou alguma coisa assim, você vai ver escrito D' apóstrofe AOC, DAOC. AOC, escrito em grande. Isso significa Appellation d'origine contrôlée. O que que é? É que, na verdade, por exemplo, champagne, como eu disse, só pode ser produzido em champagne. Brie só pode ser produzido em brie. Roquefort, aqui estou falando de queijos, só pode ser produzido em Roquefort. E por aí vai. Chantilly só pode ser produzido em chantilly. E por aí Dijon. vai. Então, assim, se você vê um queijo que parece Roquefort, né, que vocês vão falar gorgonzola. Não é gorgonzola, é Roquefort, é outra coisa. Parecido, mas é diferente. Mas aquele queijo, ele só pode ter aquele nome, de fato, se ele tivesse sido produzido naquela região. Então, sim, é o equivalente de denominação de origem, como escrito em português, é É o exatamente. DOC, denominação de origem controlada, né? Você falou do. Normalmente os queijos utilizam aqui no Brasil, tipo Roquefort, Exato. tipo Brie. Exato, exatamente por isso, porque eles são proibidos, tipo, ninguém pode usar o nome de uma coisa, de uma região. É como se aqui a gente tivesse assim,
doce de leite de sei lá onde, Poços de Caldas. E aí, tipo, só pode chamar Poços de Caldas se foi feito em Poços de Caldas. E a gente não tem isso, né? Se A bem gente que tá, tem queijo da nós estamos canastra. começando. Nós estamos começando. É, Da se bem que Canastra, Lagoa Azul. na coisa de queijo, né, principalmente, está começando a acontecer isso. Ah, o queijo da Minas tem canastra. bastante. Mas no Brasil tem uma. Agora que eu lembrei também, tem uma curiosidade que no Brasil nós temos uma vinícola que pode vender no Brasil, somente no Brasil, como champanhe. Por quê? A Petelongo, lá do Sul. E por que que Porque que pode acontece? preto champanhe? Porque essas denominações de origem, a da França, ela não é tão antiga assim como a gente pensa. Ela é mais nova, acho que é de 70 e pouco. Que Nossa. ela de fora da França, para o mundo todo. E no Brasil já chamava, ele já usava champanhe antes de ter essa denominação. Aí aqui no Brasil foi uma briga judicial que se arrastou durante muitos anos, foi terminada na década de 90, e ela conseguiu no Brasil que ela pode vender como champanhe, mas elas não podem exportar, mas só pode vender dentro do Brasil pelo STF. Aí, ó, o vinho todo dia colocou isso aí, ó, viu? Foi antes de 70. Que louco, eles devem É odiar. uma Por isso grande. que os franceses não gostam tanto dos brasileiros que É uma curiosidade, né? E é bom esse champanhe? Eles trabalham muito com vinhos de entrada, mas ele tem os champanhes, os espumantes deles superiores, sim. São bons. Lógico, não se compara com os franceses, né? Ah, imagino. E olha, Eu pessoal, brinco. se um dia vocês veem um produto francês e está escrito AOC ou d'appellation d'origine contrôlée, compra. É bom. Em geral é assim. Compra que, tá, que é bom. Se não está escrito isso, tipo, sei lá, deve ter melhor, né, no mercado. E não, a diferença de preço lá na França não é muito grande. E tem uns que vem escrito Van de país. Vin du pays. Vin du Vin pays. Aí, de novo, não falo S. E eu du falo pays. PI, Van do PI. Qual que é a diferença de Van do PI? Esse daí ele não tem origem, ele pegou uvas de várias regiões, ele não tem um controle. Ele é o mais simples de todos. É o vinho que custa 2 euros, 3 euros, por aí. Até brinco, acho que o vinho todo dia que está aí no, assistindo a gente brinca que os vinhos franceses são maravilhosos. Agora, aqui no Brasil, os vinhos franceses muito barato não são bons. É preferível comprar de outros países. É uma Ah, dica para é? quem está assistindo. Por quê? Porque normalmente quando eles exportam os vinhos bons, são mais caros. E os piores vinhos, eles são os baratos, eles. Que é o que chega pra gente aqui, não são bons, né? Ninguém gosta de tomar, nem eles. Mas Normalmente. o Vinho que é considerado barato, um vinho eu digo barato vinho para francês vocês barato e com menos de R$ 100, o vinho francês com menos de R$ 100 é raro você Tô encontrar um ferrado. vinho. Só compro vinho de menos de R$ 100. Então não É pode difícil. comprar vinho de menos de R$ 100 Não, não é francês. que não pode, é que normalmente ele não é tão bom assim. Eu prefiro comprar um vinho de outro país, né? Se Aí você abaixo compra de um 100. de R$ 100, sei lá, argentino ou chileno, vai ser muito melhor do que um vinho de R$ 100. É isso. Francês aqui no Brasil, Bom saber. Vou mas economizar meu dinheiro para quebrar o cofrinho na hora certa. alguém colocou aí que visitou a vinícola, que eles contaram essa história com o maior orgulho do mundo. E a Babi Dantas, que só compra vinho de menos de 50. Ferrou, nunca compre vinho francês, Babi Dantas, só lá na França. Ao mesmo tempo, lá na França, um baita vinho, você, sei lá, assim, se pagar 16, 20 euros, é um baita vinho. Não, 20 euros você vai encontrar vinhaços lá, como se diz, né? Dois, Exatamente. três euros você encontra vinhos bons, que aqui seriam mais de R$ 100. Caramba, que tristeza! Que mais? Ah, a turma tá falando aí da guerra, comprar os filhotes das anas e metros. Vamos lá, vamos. Ah, como que chama os lugares que produzem o vinho, né? Chateau. Chato. Essa É isso mesma mesmo. pronúncia? Chato, acertou certíssimo. Chato, se escreve com um monte de letra, mas são os castelos, né? Porque aí é uma história medieval. Le Château. Eu escrevi uma outra palavra aí também. Côte.
que são também tá ligada à região, né? Por exemplo, tem do Rhône, Côte du Rhône. Então, o Rhône, Côte du Rhône, por que que chama Côte du Rhône? Côte significa costa. E Rhône é o nome de um rio na França. Então, Côte du Rhône são os vinhos produzidos na costa desse rio, né? Perto desse rio. Já Château são os vinhos produzidos em. Normalmente aí não tem um rio do lado, grudado. E aí são propriedades que na época medieval era um pequeno castelo. E aí tinha. Cada castelo produzia o seu vinho. E aí alguns desses castelos se destacaram com a produção de vinho e viraram Château de je sais pas quoi, né? Aí cada um tem um sobrenome, que normalmente é o nome da família que produzia aquele vinho. Essa também é uma curiosidade, né? Você pega os vinhos franceses, o rótulo, normalmente ele não vem escrito o nome da uva, ele vem escrito o nome do local de produção ou da vinícola. É o que você, aquela parte maior é o do nome do onde foi feito o vinho, e não das uvas em si, como é acostumado no Novo Mundo, aqui nos vinhos chilenos, argentinos. Então você tem que saber, tipo, ah, tá, quando é um Côte du Rhône é tal uva, quando é não sei o quê, Isso de é por para isso que é nós mais. leigos. É, por isso que é mais trabalhoso um pouquinho a França, o Velho Mundo. Eu acho que a França é um dos mais difíceis para quem é do mundo do vinho. Um monte de coisa para Ó, vinho aprender. para 30 euros. Os vinhos alentejanos, estão falando de Portugal. A uva Sansô, é esse mesmo que pronuncia? Deixa eu ver Porque como é que tem que falar escreve. das uvas também. Sansu, Sansu. Sansô. É, então as uvas também, como eu falei, Beaujolais Nouveau. Como? Esse. Ah, esse que ateliê aqui escreveu, né? Bojo, tá escrito certo? Bo... Tá sim. É Bojulé, é assim, Jou mesmo? Ou tá com uma letra mais aí? Não, Pode ser que seja assim. tá certo mesmo. Tá Beaujolais. certo? Então é Beaujolais Nouveau. Beaujolais Nouveau. É um tipo de uva também? Não, é um tipo de vinho que é feito nessa região e ele não vai para envelhecimento, é um vinho jovem. Então ele é vendido assim que ele é feito a safra, é colhido, feito o vinho e ele já é disponibilizado uma quantidade à venda, tem até uma festa sobre desse vinho. É sempre no final é sempre no final do verão. Eu não vou lembrar agora de cabeça qual uva que é. Mas é um vinho Só um tinto? minutinho que acabou o fone aqui, Não, ó. sem problema. É um vinho tinto? Pronto. Sim, vinho tinto. Beaujolais Nouveau. De pé. Beijo na novo. Então, os tipos de uvas. A gente tem Sansô. Que mais que a gente tem? Tem a rainha das tintas, né? Cabernet Sauvignon. Cabernet Sauvignon. É que escreve aqui? Ah, acho que a galera vai escrever aí. Quem ajuda a gente? É. Tá bom. Cabernet Sauvignon. Esse todo mundo fala certinho. Ah, né? Tem o Merci. Juarez que escreveu aí. Gamay. Essa Gamay. Uma outra tinta. A Gewürztraminer já tá lá em cima na Alsácia. Ela é até uma história interessante também entre França e Alemanha, né? A Alsácia ali, por causa das guerras. Tem até um livro que fala sobre isso, Vinho e Guerra, porque há uma confusão ali que tem parte que já foi francês, já foi alemão, foi francês. Você tem Exatamente, é um vinhedo. território que, na verdade, desde a Segunda Guerra Mundial, oficialmente agora é França. Então, esse nome é bem alemão, né? Gewürztraminer, não é nada francês esse nome. Não, era francês, não, alemão, mas é dali da região, do lado da Alsácia, lá do Polo, um pouquinho dele para cima, do norte. Nós Galera, falamos não. Cabernet Sauvignon, Carmenère. Carmenère. A Carmenère hoje na França é quase raro você ter vinho, é até uma briga. Por A quê? uva é francesa, porque a uva é francesa. Só que quem resgatou É ela da aquela história de extinção que a foi. uva entrou em extinção e aí só tem no Isso. Chile.
É, na verdade, como funciona? As uvas, elas são por causa de uma chamada Filoxera vastatrix, uma praga que acabou com as uvas do Velho Mundo, porque as uvas não tinham enxertia, eram tudo uvas vitivinífilas. Para quem não sabe, vitivinífilas são as uvas melhores para fazer vinho, diferente das uvas americanas, que são essas uvas que nós consumimos no dia a dia, comemos. Então, a vitivinífera, ela é suscetível a essa praga. Então, ela acabou com as uvas e a Carmenère se extinguiu no Velho Mundo, na França. E foram descobrir depois, na década de 80 para 90, no Chile. E o Chile ainda tem pé franco, porque o Chile não teve essa praga. Então, é uma briga. Tanto que os franceses gostam de dizer que a Carmenère não é uma vitivinífera. Mas ela é. E tem muita gente que gosta, só que ela é de origem francesa, sim, mas ela sobreviveu no Chile. Ela acabou virando uma uva emblemática do Chile. Uau, Ah, super. alguém colocou aí Serra do Brasil, aí Serra do Brasil, o Merlot. Acho que o Merlot tá certo também, pronúncia, Merlot, né? tá certinho, Merlot. Merlot. Então, por enquanto eu anotei, ó, Sansot, Cabernet Sauvignon, Gamay, Gewurztraminer, esse aqui eu não sei falar direito, não. É, Merlot, Syrah e Carmenère. Carmenère, Chardonnay, vamos para as brancas. Como? As brancas, Chardonnay. Chardonnay? Ah, tá. Entendi. Chardonnay. Olha lá, o Xavier, que é francês, que sempre me acompanha, tá falando. Gewürztraminer, vin alsacien. É. Sauvignon blanc. Malbec. Ah, Malbec. Mas o Malbec é francês? Malbec é. Inclusive, eu tô tomando Malbec, só que é argentino. É, Curiosidade. porque eu sempre vejo Malbec argentino. É porque é que nós chamamos de uva emblemática. Por exemplo, no Chile, a uva emblemática é a Carmenère. Na Argentina, a uva emblemática é o Malbec, ou seja, a uva que melhor se adaptou, que melhor expressou o terroir aqui no local. E acabou virando uma uva daquela região. Só que nós falamos de terroir no começo, para tu perceber a diferença de um vinho feito na Argentina e na França, é muito interessante você pegar um varietal, que é feito de uma uva só. Você pega um Malbec argentino e um Malbec francês, tem uma diferença enorme. Qual que é melhor? Hã? Qual que é melhor? Argentina. Eu gosto do francês, do Purple Angel, que é um que eu já tomei bastante, mas são diferentes. Nós brasileiros estamos acostumados com o Malbec argentino, então vale a turma experimentar o Malbec francês. É, e Legal. outro, é, nós falei de varietal, mas tem a outra também que com várias uvas, outro termo também, assemblage. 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 Então a gente tem varietal, se é uma uva só. É isso? Isso. E assemblage, se são várias uvas. Assemblagem, corte, nós chamamos no Brasil. A Fabiana perguntou de novo aí a pronúncia das viúvas. É veuve. Veuve, tem que abrir a boca assim, falar um O, só que abrir a boca como se fosse falar A. Veuve, veuve. Champagne, veuve de Clicquot, veuve, blá, blá, blá. São as famosas. Não tem erro, né? Comprar um Cabernet. Apareceu viúva, compra que é bom. Não, sempre são boas. Perfeito, então varietal, assemblage. É, eu descrevi mais uma uva aí, Cabernet Franc. É uma tinta também. Cabernet Franc. Aí, mais uma vez, uma letra no final que a gente não fala. Jevon. Cabernet Franc. Super. Vamos lá, pessoal. Se alguém lembrar mais, eu vou falando aí que eu tô vendo aqui. Quantos tipos de uva existem? A gente classifica as mais famosas, são em torno de 60, mas catalogada nós temos viníferas aí, mais de 4.400 uvas. Tem uvas, a gente considera que tem as uvas mais exóticas.
Por exemplo, é Ibermont, que é francesa também. A italiana Polenta, que eu acho que são raras, eu tenho uma... saber de Não conheço Porto. essas, não. Nunca ouvi falar. Lorena. A escrever aí de novo Taná. Taná é uma uva francesa que se adaptou muito bem no Uruguai e virou uma uva emblemática do Uruguai. Shiraz. Shiraz. Nem falo Z. Esse daí, a pronúncia Shiraz é para os australianos, para os americanos. Mas a uva na França é a Syrah. Que é a mesma, né? A Será? mesma, muda porque é do local. Mas a uva é a mesma. É que os australianos, os americanos pronunciam Shiraz. E os franceses, Syrah. Eu prefiro pronunciar, tentar pronunciar. Eu acho mais correto. Francês, né? Só porque eu tô aqui, você vai falar francês. Da origem, da onde vem a uva. Se a uva de origem francesa, é no francês. Tanto que no Uruguai, o Taná é Taná. No Uruguai e na França. Agora, as outras uvas de origem do país, né? D'accord, eu vou. Tórica Nacional, por exemplo, é uma uva portuguesa. Super. E aí, depois dos nomes das uvas, o que que a gente tem? Que mais termos tem? Ah, nós temos que ver, deixa eu ver aqui, eu falei de Brut, nós temos o serviço, né, que também é todo em francês, né? Mise-en-scène, mise-en-place. Qual que é a diferença de mise en scène, mise en place? Eu sei, esse eu sei, mas eu vou deixar você explicar. Bom, mise-en-scène é todo o cerimonial que o sommelier ele vai fazer na hora de servir. Ele tem todo uma Tem um cerimônia. jeito certo. Jeito certo de você fazer o serviço, as pessoas na ordem correta. E o mise en place é como os objetos vão estar postados à mesa, de maneira correta. Se eu estiver errado, me corrija. Não, tá certo. É que mise en scène, na verdade, vem do teatro. Mise en Que. scène é a encenação. É Então, isso, é né? tudo que você vai fazer para que aquilo aconteça, né? Essa cena que você monta. E a mise en place é um termo muito usado no mundo da cozinha, que é você organizar as coisas antes de você fazer a receita, por exemplo. Então, a forma como você deve colocar na garrafa, etc. No decanter, né? Ou colocar a mesa, né? Por exemplo, você a ordem das taças a ser servida. E nós temos sommeliers do Brasil que são especialistas. Quer dizer, no mundo todo tem pessoas que vão mais para o lado de conhece terroir, estudam regiões, são especialistas em França, outros são especialistas no mise-en-scène, ou seja, no serviço. A pessoa a turma vai se especializando em determinadas áreas, nichos dentro do mundo do vinho, né? Qual que é a sua especialidade? Eu estou gostando muito dos vinhos, a gente chama de bons, que são os biodinâmicos, orgânicos, naturais e sustentáveis. São os vinhos feitos de maneira ancestral, sem utilização nenhuma de insumo enológico ou química, desde a plantação até o engarrafamento. Perfeito. Eu estou gostando muito dessa área. Olha, eu vou te contar uma coisa. Minha família descobriu que tem um vinho que tem o nome da minha família, que é Du Seigneur. Não é muito difícil esse nome, porque é um nome tipo do Senhor, tipo, um nome meio banal, né? Um sobrenome meio banal. Isso é minha família por parte da minha avó. E aí tem um vinho muito bom que chama Du Seigneur. Um dia você tiver a oportunidade de experimentar esse vinho. Tá, E aí a depois. outra curiosidade é que tem um primo da minha mãe, que tipo, eu não tenho tanta proximidade, mas é um primo da minha mãe, que produz vinho biodinâmico. Biodinâmico. E eu não me lembro o nome do vinho que ele produz, mas eu vou procurar para te contar. Os vinhos biodinâmicos é interessante também, que vem da escola francesa, mais uma vez, né? Você usa o calendário biodinâmico para. Tanto que os vinhos mais caros ele é biodinâmico, a turma não sabe, mas ele é biodinâmico. São preparos para você utilizar. Os preparos têm números, eu não vou saber todos de cor, mas você tem o 500 e pouco, que são um chifre da vaca com esterco dentro. Você. Dentro do vinho? Não, não, viu? Não, na terra, né? Isso não é Ah, de tá. cor. E para você, depois, na hora de. Você tem os dias corretos de você abrir o vinho, por exemplo, o dia fruta, é o dia ideal para você abrir o vinho, porque o vinho é uma bebida viva, ele deveria ser uma bebida viva.
Nem todos os vinhos são, mas ele deveria ser uma bebida viva. Por isso que eu gosto dos biodinâmicos, os orgânicos, o que é o mais próximo da natureza. Aí sim a gente vai conseguir ver aquilo que a gente fala de terroir. Perfeito. Temos portugueses aqui preocupados, aflitos. O que que a gente acha dos vinhos portugueses? Eu não sei nada de vinho nenhum, gente. Vou tentar falar assim, a grosso modo, que a gente que eu tento explicar para o pessoal. Os vinhos franceses, na minha opinião, eles são mais elegantes. Eles são mais delicados, mais complexos e elegantes. A palavra que eu usaria é isso. Os vinhos franceses, os portugueses, eles são muito bons em cortes. O que é corte? Você misturar vários tipos de uva. E normalmente eles são vinhos mais pesados, mais gastronômicos, porque pede uma comida junto. Já, por exemplo, o espanhol, ele é mais amadeirado, ele tem mais madeira. Ele e o italiano, eles trabalham muito bem a madeira, que é, seja, é o amadurecimento em barris de carvalho, francês ou americano. Então, eu acho que vai muito da proposta e do gosto. Esse é muito pessoal. Juarez está me perguntando como pronunciar. A gente fala Domaine Mère Vin Jaune Arbois Blanc. Domaine, isso é uma palavra legal também, né? Que aparece muito em rótulo de vinho. Domaine é um. Está me vindo a palavra território, não é exatamente território, mas tipo, como se fosse assim, um território que pertence a. Então, Domaine Mère Vin Jaune é que é. Mère é prefeito, então. O território, o tipo fazenda, né? Que tá me vindo a palavra errada agora, mas. Seria domínio, né? É bem. Sim, mas aqui em português a gente nem usa no mesmo sentido, né? É. Aí estão perguntando: os vinhos portugueses são mais encorpados? Normalmente sim, mas alguém escreveu aí de vinho verde. Vinho verde tem muito em Portugal, sim, no norte de Portugal. Nós temos o vinho verde, que ele é mais refrescante, tem uma acidez mais elevada, também é um vinho de denominação de origem. O vinho verde, ele é feito na região norte, lá no verde. Esqueci o nome do rio, que é a parte da região onde é feito o vinho verde. Perfeito. Daí temos a mise en scène e a mise en place. E o que mais? Mise-en-scène, mise-en-place, cru e grand cru. Cru et grand cru. O que que é isso? Então, esse aí tem que fazer biquinho, gente. Não tem como escapar do biquinho francês para falar cru et grand cru. É a classificação também quanto à qualidade do vinho. Então, o Grand Cru, ele é um vinho de extrema qualidade. Normalmente, é um vinho também mais caro. Esses vinhos que eu falei de preços absurdos são tudo Grand Cru. Você tem na região de Bordeaux, de Borgonha. Como que é Borgonha? É assim mesmo? Borgânia, B-O-U, eu não sei como é que você está escrevendo, mas B-O-U, B-O-U-R-G-O-G-N-E. Borgânia. Faltou só a letra U. É, Borgânia. Deixa eu escrever aqui para você. Borgânia. Aqui no Brasil nós já traduzimos, é com Borgonha. É, Borgânia, Borgânia. Que mais que faltou? Ah, faltou uma coisa interessante, né? Eu não falei, que é o buquê. Que é isso? Bom, o buquê, ele é o aroma dos aromas. Os aromas do vinho nós dividimos em três, que é o aroma primário, que é aquele aroma que vem da uva em si. O aroma secundário, que ele vai vir junto com a fermentação, o processo de fermentação vai acrescentar esse aroma. E o buquê, que seria o aroma terciário, que é depois que ele vai em amadurecimento. Pode ser ou em garrafa ou em barris de carvalho. Ele vai dar aquelas notas mais complexas, que o pessoal gosta de falar, que é de couro, tabaco, que nem todos os Aquelas vinhos. coisas que as pessoas fingem, né? Que nem eu amo café, mas também, quando as pessoas falam assim, notas de ameixa refrescada em barrinhas de não sei o quê, eu não entendo nada. Eu falo, não estou sentindo nada. Se bem que tem um café que eu tenho comprado, da Sensory Coffee, que é uma cafeteria que eu gosto muito,
que chama Guaraná. E eu tomo aquele negócio, para mim parece que eu tô tomando Guaraná. Sim, tem. É o que a gente tem que tomar cuidado aqui no mundo dos vinhos. Não sei se no café acontece isso, mas tem alguns vinhos que nós temos aroma que não expressam o terroir. Eles são aromas sintéticos, que são ou leveduras sintéticas ou aromas mesmo. É, no café existe isso, mas o café especial, que é o café que eu tomo, não tem nada artificial. Então. Sim, mas eu falo que no vinho acontece. Esses são o buquê, ele é esse aroma terciário, ou conjunto dos aromas. A gente chama de aroma dos aromas. Curioso. Deco. Uau, quanta coisa! Fiz 2 páginas de anotação, juro. Ah, Oi? uma coisa que não se usa mais, mas também veio do francês. Eu estou escrevendo aí, Testivan. Acho que é assim. Escrevi aí. Isso é francês, certeza? Taste vin. Em francês a gente diria taste vin. Como você pronunciou meio em inglês? É. Taste. Tô na dúvida de Na verdade, certo. aqui é um acessório que hoje não se usa mais. Quando você se formava sommelier, você usava pendurado no pescoço. Você provava o vinho ali, você é um provador de vinhos. Hoje não tem, são raros os sommeliers que usam em ocasiões especiais. Que nem no café, que tem uma colher para fazer cupping, que é provar café. É. E a técnica é. E cuspir. Vinho também? Sim, vinho também. Até quando você vai fazer uma dica, a gente estava falando de tomar vinho, quando você vai fazer uma degustação, ou você vai numa feira de vinhos, tem muitos vinhos. É, tem uma técnica certa também para você utilizar a cuspideira, né? Para você não passar vergonha, que acontece na hora de cuspir, você tem que fazer biquinho, fazer um É jatinho, mesmo? né? Olha lá, E o outra. Xavier falou que é teste du vin. Isso! Aí sim é francês. Teste du Testuva. vin. Teste du vin. Teste du vin. Porque em inglês, taste é experimentar, faria sentido. Mas aí, teste du vin pode funcionar. E eu não sei, a Tassi está falando teste vin. Sei lá como é que é, gente. A gente vai procurar depois. Mas a origem, o significado é o mesmo, mas a origem vem do francês também. O sommelier utilizava. Aqui no Brasil, acho que eu só vi o Manuel Beato utilizando pouco tempo, mas são raros os sommeliers que utilizam. É uma coisa bem tradicional. O tradicional. Ah, Curioso. eu estava falando da cuspideira, né? Outra dica também, mas aí agora não só de francês, mas para quem toma vinho, é sempre quando você toma não só vinho, mas o fermentado, é uma taça de vinho, ou uma taça de cerveja e uma taça de água, e assim vai indo. E para destilado, 2 porções de água para uma de destilado. Só uma dica aí. Para não ter ressaca no dia seguinte? Oi? É para ressaca ou é para outra coisa? É para ressaca também, para não ficar alcoolizado, né? Mais uma E dica. olha, aí no café é água com gás, né? Eu aprendi a gostar de água com gás por causa de café. Eu odiava água com gás. E agora, tô numa dieta louca, eu só tomo. Eu não posso tomar álcool, não posso tomar nada. Não posso comer nada, não posso tomar nada. E aí hoje nem jantar não jantei. Passou do meu horário de jantar, eu tenho que fazer 16 horas de jejum. Aí eu prefiro poder comer amanhã. Aí eu falei, se quer saber, vou tomar água com gás. E aí eu e o Paulo, a gente falou assim, cara, a gente antigamente comprava um vinho, né? De vez em quando, comprava uma cerveja de vez em quando. Eu não gostava muito de cerveja, mas comecei a gostar de cerveja artesanal. Enfim. E aí a gente começou a comprar essas águas melhores, tipo San Pellegrino, Perrier, Badoit. A gente começou a comprar essas águas, porque a gente falou, cara, por que que a gente gasta com bebida alcoólica, mas não gasta com água, né? Que loucura da nossa cabeça. Por que que não pode comprar, tipo, é o mesmo preço que uma cerveja. Vou comprar uma água, por que que eu não posso? Enfim. Mas aí também, né? Quando você toma café, você tem que tomar uma água com gás para limpar o paladar. Não é por isso. É para não ficar Não. alcoolizado mesmo. Você pode limpar o paladar com água, mas normalmente quando você está numa degustação, a degustação ela vai por corpo do vinho, que é
sua densidade. Então, normalmente, o próximo vinho vai ser mais pesado do que o outro. Então, você começa, por exemplo, dos espumantes, branco, rosé, tinto leve, médio, encorpado. Se você não quiser limpar as papilas degustativas com água, você não precisa. Você vai limpar com o próximo vinho. Mas se você quiser também. Agora, nunca lavar a taça com água, tá? Principalmente na frente do francês. Colocar água na taça antes de experimentar outro vinho. Nossa, o Paulo faz isso, eu quero morrer. E olha que não é por causa de. É, não é apego, mas assim, não se faz você lavar um copo e dar o copo molhado para a pessoa. Não se faz isso, eu fico louca com ele. Aí ele me lava o copo para mim mesmo, eu odeio pegar um copo molhado, tomar água. Ele, mas você vai pôr água, mas não pode lavar o copo. Eu não sei nem por que que eu falo isso, mas é coisa da vida. É porque se você, dependendo da quantidade que você vai colocar de vinho ali, se for uma degustação com vinho assim, mais caro, quando vai em confraria, que é 30 ml, 15 ml de vinho, você coloca água ali, você já altera o vinho, né? Altera a 15 proporção. ml de vinho, não é nem isso, né? Não, aqui, ó, essa taça minha aqui, ó, ela tem 40, 45 ml de vinho, mais ou menos. E meu avô aqui na França falava assim, mesmo aqui no Brasil, ia num restaurante pedir vinho, aí ele, mas assim, o copo veio até aqui, por que você põe só isso aqui de vinho? E ó, o pessoal tá perguntando, tem que lavar e secar a taça? Tem uma dica. Normalmente você lava ela, você tem aquele equipamento para secar, eu não sei como que chama ainda, tipo um paninho, alguma coisa que entra o ar, ou você borrifa álcool 90 misturado com água nela, depois você lavou e deixa ela secando sozinha ali. Aí o álcool evapora mais rápido Mas e rápido, não seca. fica manchada ela, principalmente as taças de cristais, que é mais chato de limpar. Super, É Fabião. muito. Quem é detalhista gosta. E aí, galera, presta atenção, Preparar. porque não pode falar taça de vinho em francês, não é une tasse de vin. A internet caiu aqui, ele falou das taças, não falou das taças, mas em francês você não vai falar taça de vinho, você não vai falar tasse de vin, você vai falar. Un verre de vin, e isso causa arrepio nos brasileiros que acham que então vou tomar um copo de vinho, mas não, é a mesma palavra, né? Un verre à vin ou un verre à pied. Minha avó falava verre à pied, que é um copo com pé, né? O pé da taça de vinho. Então não é taça, porque taça é xícara. Você não vai tomar um vinho numa xícara. Muito Últimas importante. perguntas aqui. Qual temperatura para o tinto? O tinto vai ser, tem uma fala de temperatura ambiente, né? Tomar cuidado com isso, porque ambiente, quando a gente aprende que é temperatura ambiente, isso são em países frios, né? No Velho Mundo. Aqui Tipo não, hoje, você pega assim. qualquer dia. Hoje está meio quente, para você tomar a temperatura ambiente, não dá. Então é entre 14 e 18 graus. 14 eu tô exagerando para quem gosta de ouvir um pouquinho mais gelado, mas é de 16 a 18 graus. Vai depender do corpo, do tipo de vinho tinto. Super, super. Très bien. Pessoal, que massa aqui a conversa com o André. Aprendi demais, aprendi muita coisa. Vou depois criar um conteúdo aí com essas palavras todas. Para vocês que assistiram e que gostaram de descobrir mais sobre o universo dos vinhos, vão lá, sigam o André. Com certeza, nós todos vamos aprender, continuar aprendendo muito, ainda mais se ele falou que vai fazer lives agora sobre vinho. C'est très bien. Que horas vai ser, André? Você já sabe? Normalmente às quintas-feiras, às 20 horas. Quintas-feiras, 20 horas, taças de vinho em mãos e bora experimentar vinho com o André, então. Só aproveitando que tem bastante gente assistindo, segunda-feira eu vou fazer uma live com a Júlia Kemper, que é uma enóloga portuguesa que faz vinhos biológicos. Que Então, massa. eu vou conversar com a proprietária enóloga da Júlia Kemper Wines, que é uma portuguesa. Super, super, maravilha. Então, ó, pessoal, aproveitem. É às 20 horas também? Com essa. É às 18 horas, segunda-feira. 18 horas na segunda-feira. E sigam, então, o perfil do André para continuar aprendendo. E continuem aqui ligados também, que eu vou criar, com tudo isso que eu aprendi, vou criar alguma coisa bem legal, uma animação aqui sobre vinho para vocês aprenderem mais sobre esse universo. André, queria te agradecer demais pela sua disponibilidade. Merci Agradeço. beaucoup. Muito Et obrigado. voilà. Então, nos vemos em breve e bons vinhos para todos vocês.
Tchau, obrigado. Merci. Bisous. Tchau, tchau, André. Bonne nuit.